Nós combinamos com o coronel, quando nós tivemos já a chance do reserva aéreo de fazer alguma entrevista com ele durante entrevista de um dia para outro, praticamente, para ficar frio, né? Nós vamos interferir para que todos os aspectos importantes do próprio relato que tem para ver quando a gente volta a ver a oportunidade da reunião para o reserva aéreo. Então, eu gostaria com isso, coronel, o senhor nos colocasse qual era a sua posição, o que você fazia na época de operação grave, antes de se envolver com esse tipo de projeto. Bem, eu sou o Sandro Alves e fui designado para servir de Belém em 1968. Cheguei em 68 e saí em 1990. Coisa rara, porque normalmente os militares passam 2, 3 anos em qualquer localidade. Eu, com uma série de contingências, fui ficando em Belém e passei 22 anos lá. Desempenhava, na época, eu servi como oficial de intendente e servi em Belém, não só como oficial de intendente, porque eu era fazer parte do serviço de inteligência da Força Aérea. E, por ser paraquedista também, eu desempenhava funções de operações especiais de selva. Tivemos a oportunidade de conhecer bastante a Amazônia, não só voando, mas pelo chão, de contato com índios, com as tribos indígenas, onde nós instalávamos o que a gente chamava de trinômio, era padre, missionário, índio. Esse era o trinômio. E foi assim que nós demos suporte à instalação de vários aeroportos que hoje estão instalados na Amazônia. Foram incipientes no início e hoje são necessidades em todos. Vamos fazer aquilo moderno. Nós tivemos a oportunidade de estabelecer um colar na fronteira que depois veio a ser efetivado e depois sustento. A tal da Perimetral Norte, aquela Calha Norte, a famosa estrada, aquelas discussões que houveram no Congresso, continuam, não continuam, mas seria muito importante se fizesse aqui. Foi essa a nossa missão inicial na Amazônia. O que levou o senhor a pensar, a falar abertamente sobre a Operação Castro, sua experiência com o fenômeno? Bom, o fenômeno esse que nós estamos reportando ocorreu no ano de 1977, mais ou menos iniciando em agosto, setembro de 1977, ou 20 anos atrás. Eu só passei para a reserva da Força Aérea em 1992, maio de 92. Então, nessa época eu estava nativa. Até 1992 eu estava no serviço ativo. No serviço ativo eu não podia falar absolutamente nada. Eu tinha restrições do meu comandante e dos meus superiores. Não havia como conversar sobre esse assunto. Embora eu ache que não era nem assunto de segurança interna, ou seja, segurança nacional, nem segredo de Estado. Não havia, apenas por orientação, por determinação do comando, e eu tinha que obedecer a determinação do comando, fiquei calado. Fiquei calado desde 1977 até um mês atrás, quando conversei com o Gilaré e pedi, e foi feita até uma reportagem do Fantástico, e uma outra reportagem que foi escrita pela Bia Cardoso, da Manchete. Foi convite para outras emissoras, mas como o tema do programa não era muito sério, nós recusamos a comparecer. Eu acho que foi hoje um assunto muito sério. E não é para ficar algum auditório para estarem fazendo piadas ou graças com um assunto desse. Não me direito ali a isso. Mas o Fantástico é uma outra linha de programa e nós concordamos em conversar com ele, que acho que foi, de alguma forma, esclarecedora. É,
É, o senhor tinha algum tipo de tendência ou interesse pelo assunto? Hoje, antes da Operação Prata? Não, veja bem, quando começou a Operação Prata, a época da Cassão, no início da Operação Prata eu não estava em Belém. Eu estava servindo em Belém, mas na época eu não estava em Belém. Eu estava fazendo um curso no Brasil. E tive, sim, uma... acreditava em existência de civilizações de outros planetas, em disco voador, que a gente chama de disco voador. Mas até essa data, em Belém, eu não tive contato nenhum, a não ser quando eu tinha 12 ou 13 anos, tive avistamento, todo mundo na cidade viu. Tá? E, portanto, nessa época, quando começaram os acontecimentos, eu não estava em Belém. Eu vim ser surpreendido quando retornei a Belém e foi passada essa lição com um encargo. Eu fui obrigado a recebê-la. É como eram os fenômenos, que o senhor tragou contato no início, que motivaram a própria instalação da Operação Prata? Bom, mais tarde a gente vai explicar porque houve uma cobertura em faixa nessa região. Em Belém, próximo a Belém, é um município chamado Vigia. Ao Alcoquerque Polares, é uma ilha de água salgada próximo de Belém. Existiu, nessa época, uma incidência muito grande, de naves que sobrevoavam o vilarejo lá, um vilarejo de pescadores, e que possibilitava até o exercício da produção deles, do ganha-pão deles. Eles estavam assustados e já não queriam mais ir para o mar para pescar. Porque as luzes ficavam dando volta nas embarcações, apareciam sobre a cidade, nas casas, e eles, para se protegerem disso, eles usavam muito de soltar fogos de artifício, fogos de São João. Era um foguetório enorme na cidade. A noite inteira, fez uma fogueira, e eram lavados, alguns lavados com cigarros de casa. E a gente sempre aconselhou para ter um lugar de isso, porque não havia necessidade realmente. Mas eles fizeram também alguns disparos de arma de casa, em cima dessa arma. O prefeito da cidade encaminhou ao comandante do Leocomar, brigadeiro Frontal, encaminhou um ofício pedindo providências da Força Aérea. Eu não tive providência que ia tomar, mas... E a providência fui eu. Eu fui tomar providência. Então, eu vi... E foi interessante, eu chegando em Brasília, eu fui chamado ao gabinete do meu chefe, Coronel Camilo, que tinha iniciado as operações. Eu era chefe da seção de operações. O chefe da seção de informações e serviço de inteligência era o Coronel Camilo. Na época da Caixa da Vente, tinha hora. Eu cheguei para se apresentar. Aí ele perguntou, tudo bem, senta aí, você acredita nisso, voador? Eu falei, pô, garantei, não acredito. Por quê? Abriu uma gaveta, tirou uma pasta e entregou. Tá ok, você é dono desse caso agora. Foi assim que eu entrei para a Operação Prata. A operação não tinha nome. A operação não tinha nome. Todas as operações militares, se algum militar agora, as operações militares, elas sempre têm um nome. Elas sempre colocado um nome na operação. Normalmente o nome, por exemplo, aquela operação no Golfo, ela começou com Blue Sky, Céu Azul. Quer dizer, tem que ser uma operação em que não houvesse interferência da Força Aérea de inimigos contra inimigos. Era Céu Azul, quer dizer, Céu sem inimigos. A operação precisava esclarecer sobre a existência de discos voadores naquela região, que eram realmente isso. E ela teria que ter um nome. Não podia ser operação disco voador, então nós arrumamos um nome parecido, o nome de um primo, Operação Prata. Por
engraçado, o único país do mundo que chama disco voador de disco voador é o Brasil. Em Portugal é prato voador. Na Espanha, nas línguas hispânicas, nos países de língua hispânica, é platillo volante. Em espanhol, platillo volante. Em português, prato voador. No português brasileiro, no português do dialeto brasileiro, é que nós chamamos disco voador. O próprio americano é flying saucer, o francês é sucup volant, e nós somos os diferentes. Chamamos de disco voador, que eu acho mais apropriado. Então foi apelidada, foi chamada essa operação de operação prato. Começou dessa natureza. Providência da Força Aérea. Providência da Força Aérea era olhar, observar e ver. Porque nem a Força Aérea Americana, que é a mais dotada do planeta, consegue fazer nada. Ninguém consegue fazer nada. O amigo Rangel relatou casos aqui que são qualquer medida nossa é ineficiente. Estamos inteiramente sujeitos à tecnologia dele. Felizmente não fazem nada demais. A partir de que momento, a partir de que experiência ou experiências, o senhor se convenceu de estarmos realmente diante do fenômeno vivo, de estudo, de origem externa ao planeta? Veja bem, a Operação Prato ela foi uma felicidade de estar no comando do primeiro comar naquela época, naquela região, um oficial-general, o Brigadeiro Protásio, que acreditava nisso. Se tivesse, com certeza, outro oficial, outro brigadeiro no lugar dele, talvez a operação não tivesse saído. A verdade é que dentro da Força Aérea temos muitos companheiros que não acreditam nisso. Muitos já viram, muitos acreditam, muitos dão todo o crédito a esses avistamentos, essas, claro que analisados, mas muitos não dão o menor valor a isso. E nessa oportunidade estava no comando um brigadeiro que era bastante interessado. Mandou que fizesse a investigação, nós fomos para lá com alguns sargentos e com equipamentos e começamos a interrogar o pessoal, as entrevistas e à noite ficamos a noite inteira acordados olhando para o céu. E realmente vimos muita coisa aparecendo ali, numa incidência muito forte. Eu acho que nenhuma região do país recebeu uma visitação, uma incidência tão forte como na região amazônica naquela época. E toda vez que eu voltava, passava uma semana, também tinha família, passava no lado 15 dias, uma semana, 15 dias, eu voltava para casa para ver minha mulher e meus filhos. E antes de ver minha mulher e meus filhos, eu tinha que ver o comandante. Então ele chegava e perguntava o que eu tinha visto. Você não viu nada? Você não viu? Eu vi luzes, mas isso não quer dizer que eu vi disco voador. Eu vi luzes, conversei com pessoas, entrevistei, fizemos bastante relatório, mas não vi absolutamente nada que eu possa lhe dizer que tenha sido disco voador. São luzes estranhas, realmente. Movimentos estranhos, horários estranhos, fora de rota de aviação. Eu sou da Força Aérea, conheço bastante essa movimentação de aeronaves, rotas e tudo, não dá de cara que fosse ali. Mas não podia afirmar o meu comandante que eram disco voadores. E ele está um pouco decepcionado e continuou. Eu fazia naquela época o papel de advogado de ali, era para isso que eu estava ali. Não estava para bater palmas de qualquer coisa que tivesse sido avistado. Eu tinha que ter a prova daquela incidência violenta que estava ocorrendo ali. Mas passamos quase 2 meses ali, afastado da família, afastado até de conforto, de uma residência, acampado, e tentando fazer fotografias. Tomamos uma sova de 2 meses. A gente fotografava realmente luzes que estavam muito estranhas. Estavam se aproximando, estavam cruzando o céu em velocidades altíssimas, outras horas estavam paradas,
A gente enchia o quadro da máquina de luz, então agora eu consegui uma excelente fotografia. Voltava para revelar os laboratórios da Força Aérea e nada tinha sido fotografado. Não sei, talvez o comprimento de onda, a frequência, eu não sou experto em fotografia. Mas nada impressionava o negativo. Ficou com uma caixa cheia de negativos, de rolos de filme, e era desestimulador o resultado. Nada saía. Até que nós pedimos autorização do comandante para que um cinegrafista da TV Liberal, que é associada à Globo, TV Liberal do Pará, que era experto nisso, e que ele fosse nos ajudar. Eu tinha confiança nessa pessoa, Milton Mendonça, já está falecido, porque o Milton Mendonça era meu amigo e meu irmão de maçonaria. Nós éramos da mesma loja. E eu sabia que ele fotografando, se conseguisse imprimir alguma imagem, alguma coisa que fosse muito significativa, ele não iria falar desnecessariamente. Não ia ser indiscreto. Porque o que eu estava vendo, com certeza a população toda estava vendo. Mas o que a gente vive de fotografar é sofrer uma análise. E é sofrer um tratamento técnico. E eu tinha certeza que Hilton não iria ser discreto. Foi autorizada a presença dele, junto à equipe. Não era que ele estivesse todo dia conosco, mas quando ele podia, ele estava sempre, porque estava liberado para fazer a ajuda técnica que nós precisávamos. Eu sempre conversava com os sargentos e eles diziam, eles conversaram antes de mim com o coronel. Eu entrei 15 dias depois. Certo que eu fiquei 4 meses junto com eles fazendo essas investigações. Mas eles perguntaram, o senhor não acredita? O que o senhor quer? O senhor não viu a luz? Eu disse, mas aquilo é disco voador? Não, aqui para mim é uma luz. Agora, de que natureza é, eu não sei. E se o senhor não está querendo que essa luz venha na sua direção, na nossa direção, e faça uma volta em cima do senhor? Ele falou, seria ótimo que isso ocorresse, porque já era mais um argumento. Mas eu não, até agora não tenho certeza de que seja realmente isso que falou. Por coincidência ou não, um dia nós estávamos em Colares, numa madrugada, saía do Marajó para o continente, uma luz muito forte, veio se aproximando da gente. Quando chegou exatamente onde nós estávamos, essa luz veio e fez uma volta em torno de nós. Eu levei uma tremenda numa gozada do sargento. E agora, cara? O negócio não fez uma volta aqui em cima, mas eu não sei o que é isso. Eu não sei exatamente se isso é disco voador. Ele falou, também está querendo demais. Agora que ele desembarca, você não sabe como colocar. Desembarque, vem cumprimentar e dá o toque. Esse não, o Flávio, o nome do sargento. A menina morreu. Eles não, claro, mas eu preciso de dados aqui, afinal de contas, isso é uma investigação que foi determinada pelo comandante do primeiro comando. Essa é uma investigação da Força Aérea. Isso não é uma reportagem. Essa investigação, ela tem que sofrer um tratamento técnico. Ela deverá receber um tratamento mais apurado. E eu não posso assinar um relatório desse, dizendo que essa luz, não faria isso nunca. Uma oportunidade, como a gente trabalhava no serviço de inteligência, claro que a gente tinha contato com os companheiros do Exército, da mesma comunidade, com os companheiros do Exército, da Marinha e do SNI.
dela chamada Comunidade de Informações. E os companheiros da CNI pediram que se poderiam ir conosco a uma dessas vigílias, uma dessas pesquisas que nós fazíamos. Não havia nada demais, porque o que eu estava vendo, a população toda estava vendo. Se eles pudessem estar conosco, é porque eram amigos nossos, que nós não conhecíamos. E, ademais, não era nem foi nunca assunto de interesse do SNI. Era assunto mais ligado à Força Aérea. Coisa do ar, com a Força Aérea do mar, com a Marinha e de terra, com o Exército, para dar macaco no seu galho. E o SNI não tinha nada a ver com isso, mas como eram companheiros e poderiam estar conosco nos locais que a gente, por experiência, por estar vivendo aquilo todo dia, já tinha uma noção mais aproximada de onde a incidência era maior, portanto a probabilidade maior seria que ocorresse nesse eixo, que a gente estava naquela posição quase sempre. Eles estiveram lá. Isso era, são dois dias depois, era novembro de 1977, perto do Natal. Meus filhos queriam uma árvore de Natal pequena. Eu tinha uma grande casa, queria uma pequena para eles. E eu teria que comprar essa árvore. E o supermercado ficava aberto até 10 horas da noite. Eu, num dia, matei com eles, olha, estarei na Bahia do Sol, já não é mais em Colares, era Bahia do Sol. Estarei na Bahia do Sol amanhã, às 6 horas da tarde. Se vocês quiserem, nos encontrem lá na pracinha. Uma pracinha, Bahia do Sol é um distrito da Ilha do Mosqueiro, que é o subdistrito de Belém. Entendeu? É um negócio pequeniníssimo. Mas ele sabia onde era. Então, às 6 horas, eu estava lá, nós montamos todo o equipamento, fotográfico, máquinas filmadoras, e ficamos observando o céu. Realmente, às 6 horas, mais ou menos, 6:30, de oeste para leste, ou seja, da Cordilheira dos Andes para o Atlântico, muito alto. Muito alto, mesmo em grande velocidade. Uma velocidade muito grande. Deslocaram 3 luzes enfileiradas, uma atrás da outra. Em altíssima velocidade, cruzando o céu. Nenhum avião conhecido, nem militar, teria conseguido cobrir aquela distância com a velocidade que estava sendo coberta. Uma velocidade muito. Nós não conseguimos registrar fotograficamente, devido à altura, mas sempre notávamos direção, velocidade, horário, essas coisas que eram necessárias para o preenchimento do relatório. Aproximadamente às 7 horas, ou seja, meia hora depois, duas naves vieram do sentido Bahia do Marajó para o continente, ou seja, de norte para o sul. Criamos a Bermuda Brasília. Duas luzes, altíssima velocidade e uma altura muito grande. Na mesma situação das outras três, meia hora depois, duas de norte para o sul. Esperamos mais um pouco e os amigos do SNI não chegaram. Como eu tinha um horário marcado com meus filhos, para dar a eles a árvore de Natal que eles queriam, eu dei ordem à equipe para que começasse a desmontar os equipamentos. Eram equipamentos delicados e a gente transportava em caixas de alumínio. Depois foi desmontar telas objetivas, filmadoras, tudo que nós transportávamos e que utilizávamos. E colocar dentro da viatura, dentro do carro. Esse lugar era um lugar muito escuro e muito muito pouco povoado. E nós estávamos na beira da praia. É um barranco, é
essa praça ficava num barranco. E já estava na época assim de vestibular. Lá o pessoal já tinha terminado as aulas, já estava terminando as aulas de alguns colégios. E essa ilha é uma ilha de veraneio de Belém, quem conhece? Belém, Ilha do Mosqueiro, uma ilha famosa. E ela, para ela se dirige, os habitantes de Belém, porque Belém não tem praia. Então a praia de Belém é Mosqueiro, Mosqueiro e Salinas. Para essa altura, nessa hora, 7:30, as praias da Ilha do Mosqueiro estavam cheias. Cheia de turistas, turistas também, claro, mas estavam cheios de gente. Em torno de 200 a 300 mil pessoas estavam indo para a praia, normalmente jovens, paquerando, namorando, tocando violão, mas saí na praia. E nós estávamos na Bahia do Sol, escondidos, num lugar escuro, e já estávamos desistindo para Belém. Quando chegou a viatura, os amigos do SMI. Aí eu cheguei com ele brincando. Pois, o horário de vocês é meio britânico. Marquei às 6, já são quase 8 e nós estamos indo embora. Aí disse, poxa, não dá pra ficar não, eu tenho compromisso. Eu agora vou voltar para Belém. Ele disse, mas já deu alguma coisa? Eu disse, tudo bem, nós vimos agora às 6:30, mais ou menos, passou de oeste para leste, passaram 3 luzes. Meia hora depois, se vocês estivessem aqui, teriam visto. Meia hora depois, de norte para sul, passaram mais 2 luzes. É, e vocês não estavam aqui para responder. Mas fique aqui, faço o meu passo, e talvez madrugada vocês tenham. Mas quando é que passa a próxima de balança? Eu não sei. Isso não é linha de bônus. Ah, eu não sei qual é o horário. Se eu soubesse, eu só ficava na hora. A gente fica a madrugada inteira aqui. Eu podia chegar a dormir só de dia. Algumas vezes. Passamos noite e noite olhando para o céu. Diz que olhando para o céu, cresce e ruga no nariz. Eu não cresci. Eu não cresci no nariz. Mas, quando nós estamos conversando isso, eu dando uma gozada nele. Disse, poxa, você faz uma pergunta idiota dessa? Que hora vai passar, rapaz? Isso é linha de bote? Um deles apontou e disse, olha aqui em cima. Eu nunca tinha visto nada parecido. Eu tinha estado durante 2 meses, todas as noites, acompanhando as investigações. Nós estávamos com a equipe, com equipamento e com a responsabilidade de apurar esses fatos. Eu nunca tinha visto nada tão assustador, tão claro, tão definitivo como estava vendo naquele momento. Em cima de nós, a cerca de 200 metros de altura, tinha um objeto parado exatamente onde nós estávamos, um objeto que tinha mais ou menos 30 metros de diâmetro, negro, escuro, com uma luz no meio, uma luz amarela para âmbar. Mas ele estava em cima de onde nós estávamos. Ou seja, eu conversei no início com um companheiro e ele me lembrou esse fato. Parece que ele sabia que a gente estava ali, porque na praia estava cheio de gente. Agora, uns que estavam com equipamento para olhar para eles, éramos nós. Eles pararam em cima da equipe da aeronave. Exatamente onde nós estávamos. O fato foi tão impressionante e aquilo assustou a gente. Eu não vou dizer que não fiquei assustado, não. Eu fiquei bastante assustado. Eu estava calmo, a minha calça estava tremendo um pouquinho mais. Estava tudo bem, aqueles monstros parados em cima. E eu não podia fazer nada. A providência, se eles pediam, eu estava lá para tomar providência, não podia fazer nada. Olhava apenas. Aquela luz, aquele objeto parado em cima da gente, com 30 metros aproximadamente de diâmetro, ele passou a emitir uma luz amarela muito forte. Dava para você caçar uma agulha no chão. Ficou claro como o dia. E ele fazia, ele fez 5 vezes. Aumentava e diminuía.
Não era luz de flash, luz violenta, luz rápida, como acender um flash, pá, não era nada disso. Era progressiva, como você tivesse um dimmer, que você estivesse aumentando e diminuindo aquela luz. E ele fez essa luz 5 vezes, aumentava, clareava e diminuía. E nós, olhando, não tivemos nem a noção, nem a... Tivemos a vontade de tirar os olhos daquilo que a gente estava vendo para apanhar o equipamento que estava dentro do carro e fotografar ou filmar. Primeiro, até que não daria tempo, teria que montar as máquinas. Eram máquinas profissionais de alta técnica. E nós ficamos com os olhos grudados naquilo. Ele finalizou 5 vezes. E depois, a luz que era amarela no centro, ficou azul, um azul bonito, e disparou no sentido leste, de zero para infinito, rapidíssimo. Impossível do aeronave fazer isso. Ali estavam técnicos da Força Aérea, homens habituados a lidar com a aeronave. Como que conhecem, que conheciam a sua profissão. Aquilo não era mesmo. Impossível aquilo que nós estamos vendo ser produzido por qualquer máquina, qualquer coisa da tecnologia que nós dispomos no presente momento. Um detalhe que eu esqueci de mencionar é que esse objeto, ele fazia um barulho um pouco mais intenso do que esse que nós estamos ouvindo agora, de ar-condicionado. Ele fazia um barulho, outro que vai... Mas bem aproximado desse barulho de ar-condicionado que nós estamos ouvindo agora. E no fundo desse barulho, havia um barulho de uma catraca. Como se a gente, quando a gente pedala a bicicleta ao contrário. Aquele tec-tec-tec, a catraca da bicicleta. A gente ouvia esse barulho dentro de dentro. Eu voltei para Belém, muito perto de Belém, isso dá 40 minutos. Desse lugar para Belém, 40 minutos, uma hora no máximo. Voltei para Belém, ainda há tempo de sair com meus filhos. Mas já em Belém, na Vila Militar onde eu morava, já tinha um notícia de avistamento lá também, na própria Vila Militar, dentro de Belém, luz que andava circulando por lá. Eu fui com as crianças no dia seguinte, me apresentei ao meu comandante e contei a história para ele. Foi o primeiro momento de satisfação depois de 2 meses que nós estávamos envolvidos com essa operação e que eu senti um sorriso de satisfação do meu comandante, o que significava para ele de que ele estava certo, de que as próprias críticas que ele estava recebendo, e que com certeza eu não sabia, ele era capitão, ele era brigadeiro, havia uma distância muito grande de comunicação, mas ele devia sofrer muitas críticas por ser determinado que aquela operação fosse efetuada. E quando eu disse a ele o que nós tínhamos experimentado, o que nós tínhamos vivido naquela noite anterior, ele reagiu com um sorriso de enorme satisfação. Se você viu isso, Orlando, vi, fotografou esse comandante, não deu. Eu acho que ninguém ali. E, por acaso, nesse dia estava o Nildo Mendonça, que era cinegrafista profissional. Ninguém ali teve nenhuma reação a não ser ficar com os olhos grudados naquilo que nós nunca tínhamos visto. Nos 2 meses que nós estávamos acordados olhando no céu, as luzes pequenininhas já não eram tão pequenas. Era uma coisa muito grande em cima da gente e que valeu a pena. Todos esses 2 meses de sucesso, a gente teve certeza de que a gente estava fazendo alguma coisa que marcaria na memória da gente o resto da vida.
um evento muito bonito. Muito bonito mesmo. Eu me considero feliz por ter estado naquela região, naquele momento, e ter sido designado pelo meu comandante para comandar essa operação nessa oportunidade. Depois tivemos mais 2 meses de outras campanhas no mesmo sentido. Eu gostaria que você contasse agora aqueles outros 2 casos importantes que seguiram a esse. Bem, nós tivemos entrevistando várias pessoas na região de dia. Os sargentos saíam colhendo depoimentos, gravando. E a gente tinha sempre contato, às vezes, quando o helicóptero passava, apanhava material fotográfico. Tem vários já processados e a gente dava continuidade ao relatório. Às vezes de dia, uma publicação rádio com a sede, mas a gente sempre na busca de outros elementos. E depois desse avistamento, a gente ficou com mais gás, como dizem normalmente. Um oficial que não estava envolvido com essa operação, ele gostava de pescar no fim de semana. Em uma dessas pescarias, próximo de Belém, ele tinha entrado em contato com um rapaz que relatou ele uma história muito interessante. Esse rapaz chamava-se Luiz. É Luiz. O Luiz, ele transportava barro para uma olaria lá em Belém. Essa olaria chamava-se Olaria Coifer, que era de propriedade de Paulo Coifer, um amigo que tinha uma casa de fotografia lá em Belém. Também tinha essa olaria. Luiz transportava barro de uma barcaça de uns 9 metros, motorizada. Ele cortava o barro nos locais na beira do rio e transportava a olaria para se transformar de telha, de ouro e outros objetos cerâmicos. Um dia ele estava colhendo barro num local de excelente extração, quando ele viu marca de que ali estava comendo uma caça. Quem tem contato com o interior, com pessoas do interior, sabe que as pessoas que vivem no interior têm uma habilidade muito grande para ver coisas que a gente não vê no mato. A gente passa no lugar, não dá bola, mas ele passou uma caça. E ele viu e acompanhou essa marca no caminho da caça. E viu aonde ela estava comendo. Eles lá no norte são de comedio. Onde era o comedio da faca? Era essa caça que ele estava procurando. E viu o lugar onde ela estava comendo flores que caíam da árvore, e a caça vai comer. E ela se habitua com aquela, porque a selva, a floresta, ela vive de noite, não é de dia. O ciclo biológico, o menor comendo o maior, a vida, ela se exerce à noite na floresta. Então a caça sai à noite, e o predador vai comer essa caça. É assim que a floresta vive. Ele marcou então o local e estabeleceu, fez um giral, que lá eles chamam de mutá, é um termo indígena, para ficar lá em cima à noite com uma espingarda e uma lanterna, para quando a caça chegar, e ele ouvisse o barulho da caça, ele focava e ativava. Ele
marcou pelo local, voltou com o barro, deixou na olaria e retornou com essa embarcação vazia para o local onde ele pretendia matar essa vaca. É um rio principal, chamado Rio Guajará. E tinha um rio que funcionava como um afluente desse rio principal. Na margem deste rio é que ele extraiu o barro que viu a casa, o lugar da casa. Ele foi e deixou a embarcação nesse rio mais volumoso, porque os rios lá fora do Amazonas, aí naquela região da Belém, Macapá, lá do outro lado aí do Marajó, eles sofrem muito a influência da maré. Então a maré lá sobe muito, até 6 metros. O rio agora está cheio, daqui a pouco é uma valinha. Os rios principais, a calha maior, não. Ela enche muito, mas continua na vazante, ela continua com bastante água. Mas os rios, alguns, ficam só apenas um pequeno córrego. O resto é o canal, a calha dele é lama. E ele, com medo dessa embarcação ficar encalhada e não poder sair na hora que tivesse batido a casa, ele deixou a embarcação no rio Guajará. É esse rio mais grosso, mais onde fica, na borda do qual fica a olaria. Ele foi para a posição lá na árvore, botou a rede e ficou esperando que a caça chegasse, com a sua espingarda e a sua lanterna. Eram mais ou menos 7:30 da noite, quando uma luz muito forte passou por cima de onde o Luiz estava. Ela passou por cima dele, como se ele estivesse a árvore com seus copos. Ela passou por cima dele e voltou imediatamente, como sabendo que ele estava lá. É muito difícil isso. Vocês não conhecem a região amazônica, talvez. É muito difícil ter que ficar uma pessoa dentro da floresta. Muito difícil. É impossível. De avião é impossível. Mas ele sabia que o Luiz estava lá. Não sei como. Eles fizeram a volta e o Luiz viu. Lá sentado lá na rede dele, viu que a luz passou, fez a volta e parou em cima dele. Ele ficou olhando aquela luz muito forte em cima de onde ele estava. Imediatamente acima, não era muito alto não. No máximo uns 10 metros acima dele. O dobro, talvez, disso aqui. O Luiz ficou olhando, intrigado, e ficou mais intrigado ainda quando essa luz, que era uma nave, abriu o fundo, e do fundo dessa nave, uma luz, um tubo de luz veio na direção dele, e dentro desse tubo de luz desceu um ser, de cerca de 1,60m, 1,50m. Diz ele que está vestido de escuro, preto, mas eu duvido dessa cor. Qualquer cor que ele estivesse vestido, amarelo, vermelho, azul, verde, seria preto, porque era ausência de luz. Ele desceu em cima do Luiz, com os braços abertos, e não veio o que eu perguntei ao Luiz. Escada? Alguma porta? Alguma coisa? Não. Ele veio de braços abertos, descendo por dentro desse tubo de luz, em cima de mim. Nessa altura, o nosso herói brasileiro pulou fora. Pulou da árvore onde ele estava. Se escondeu embaixo e ficou com um ramo de árvore, de folha, olhando o que aquele cara estava fazendo ali. Esse baixinho, cara que saiu lá dele, colocou lá na plataforma que ele tinha feito ali, e com uma luz vermelha na mão, na palma da mão tinha uma luz vermelha, examinou detidamente a rede onde ele estivera há poucos segundos antes. Ele, com muito medo, muito nervoso, ficou olhando.
Ele olhou, examinou a área onde ele tinha, sabe, aquela geral que ele tinha preparado. E também não procurou o Luiz, não. Ele focou em cima do Luiz. Ele sabia onde o Luiz estava. Ele não foi com a lanternazinha vermelha, não procurar o Luiz. Ele focou em cima do Luiz. O herói brasileiro ficou batendo a lama. Saiu correndo. Com medo. Eu também teria corrido. Essa criatura subiu por esse tubo de luz, foi para a nave, a nave fechou e entrou na calha deste rio pequeno atrás do Luiz. Eu tenho a impressão que o Luiz, com medo, botava o coração para dentro. Ele ia pra boca. Ele saía tropeçando pelas raízes do mangal, ali naquela lama, aquele, e querendo chegar, ele estava dentro do rio. E algumas árvores se encontravam em cima. Ele estava abaixo da copa das árvores. Ele estava na calha do rio. Essa nave estava na calha do rio, atrás do Luiz. E o Luiz fazia o que podia para livrar. Chegou até a junção deste rio pequeno com o rio maior, que é o rio Guajará. E gritava para os companheiros, tinha ficado na embarcação, um outro companheiro e um menino de 9 anos de idade. Esse garoto já deve estar de 77 para cá, já está com 29 anos de idade, já deve ter quase neto. E tinha um garoto de 9 anos de idade, uma criança. Um colega dele, um amigo dele, que estava na embarcação neste bote, estava ouvindo o jogo do Campeonato Brasileiro, estava passando algum jogo dentro dele, estava ouvindo. E o garoto estava pescando siri, brincando, pescar siri. Ali dá muito peixe, muito siri. E ele gritava, e ninguém o ouvia. Ele chegou perto, e o garoto estava pescando, porque o outro estava com o raio do ouvido, não ouvia. O garoto viu, aí avisou o outro companheiro, e disse, olha o Luiz aí. O Luiz chegou e disse, olha aí atrás, o cara viu. Quando os caras viram, o Luiz queria ir para a embarcação, para dali ir embora. Os caras que estavam na embarcação pularam para dentro da água. E o Luiz ficou a ver navio, definitivamente. Ele voltou para o mar. E ficou olhando o que acontecia. Os dois, dentro da água, nadando para outra margem. A nave parou em cima desse batelão. Esse baixinho desceu ao tubo de luz, se projetou de novo, a nave abriu o fundo, ele desceu conforme ele tinha visto em cima dele, lá dentro do mato, desceu em cima da embarcação e com a mesma luz vermelha, não era o guardião da luz vermelha não, ele examinava a embarcação, examinou toda a embarcação, olhou. E o Luiz do Mato vendo que estava ocorrendo. Logo depois, aí já não mais ouvi só, os três mesmo. Ele subiu com a nave e foi embora. E a nave foi embora. Em alta velocidade. O Luiz, depois de algum sacrifício, conseguiu ver a tripulação, entrar no barco e voltar para a linha, jurando que nunca mais voltava a esse lugar. Como esse capitão, que gostava de pescar, tinha conversado com eles, ouviu essa história, ele foi e me contou. Holanda, aconteceu isso assim, assim, em tal lugar. Eu sei que você está investigando isso, eu acho que isso é de alguma ajuda para você, se você estiver interessado. Claro que sou. Vou mandar alguém agora procurar o Luiz lá na olaria. Imediatamente foi mandada uma diligência para a olaria e essa diligência trouxe o diligência não é do comércio, não é? É um carro com um agente do serviço que vai lá ficar. Ele foi lá e trouxe o Luiz
muito assustados. Eu e ele, muito assustados. Nós conversamos com ele, anotamos o que tínhamos que anotar, procuramos extrair dele o que podíamos extrair, e o Luiz, logo em seguida, foi encaminhado ao Hospital da Aeronáutica para conversar com o psiquiatra. Nós tínhamos que ter cuidado com quem nós estávamos conversando. Ele foi entrevistado, conversou com esse psiquiatra e depois o doutor conversou comigo e disse: absolutamente normal, nada demais. As reações, os testes que eu fiz, perfeitamente normal. E a história dele parece verdadeira. Disse: então vamos em frente. Voltei com o Luiz para o quartel-general. Disse: Luiz, hoje à noite nós vamos lá. Ah, Luiz, eu mostro para o senhor onde é que é, mas não volto lá, não. Disse: mas você vai me levar lá. Disse: não, mas eu vou, eu mostro, mas eu não fico lá, não. Mas eu levo o senhor lá. Eu não fomos. Estivemos preparando essa operação e à noite nos dirigimos à olaria. Primeiro eu telefonei para o Paulo Vai, pedindo autorização para entrar na propriedade dele. Afinal de contas, aquilo era uma propriedade particular. Eu tinha direito a circular no Rio, mas na propriedade dele eu tinha que pedir permissão a ele. E Paulo, conhecido, não, não, tudo bem, faz lá. Disse: mais um pedido, eu posso utilizar o teu barco, aquela embarcação que o Luiz... Contei a história para ele, ele disse: pode usar a tal embarcação que o tenho examinado também. Disse: pode utilizar. Se o Luiz vai comigo. Ele achou graça, duvido que ele vá. Ele vai te mostrar o lugar, mas lá não fica, não. Realmente, nós chegamos nesse lugar, na olaria, mais ou menos umas 7 horas da noite, e chovia nesse dia. Não era temporal, mas chovia, como costuma acontecer em Belém do Pará. Chovia bastante. Nossa equipe era composta de 5 sargentos e eu. Quando nós chegamos na olaria, conversamos com o vigia da olaria, e ele nos levou para a casa dele, a casa do vigia. É uma casa que fica lá na beira do rio, ao lado do pavilhão da olaria. Os sargentos entraram com o vigia e foram preparar café, comer bolacha, café, conversar, e esperar que a pessoa passasse um pouco. Eu não podia me dar esse luxo, porque eu era o comandante da operação, e o cafezinho eu tomaria em outra hora, quando fosse possível. Eu fiquei do lado de fora olhando. Eu queria que aquela operação, aquele dia, nós saímos dali e íamos pegar o Luiz, que morava também na beira do rio, que ele fosse do maior proveito possível. Fiquei do lado de fora. Os fogos continuavam e os sargentos tomando café e comendo bolacha. Eu me preparando os equipamentos, tirando as caixas, montando, protegendo da chuva, que nós íamos passar por um período de bastante chuva. Só tomando todos os cuidados para proteger os equipamentos. Nessa hora, eu estava, como disse, lá de fora. Uma nave veio na nossa direção, em cima da casa onde nós estávamos. Uma nave muito grande, eu não vi a forma dela. Se era discórdia, se era oval, eu não vi. Eu vi uma luz verde e uma luz vermelha. Muito forte. E essa nave estava exatamente em cima da copa das árvores, quase roçando. Estava escuro, era 7 e pouco da noite.
e a chuva, não dá para definir a forma dessa nave. Mas era grande e tinha duas luzes, uma verde e uma vermelha. E fazia um barulho, que já não era esse barulho a que eu me referi, de ar-condicionado. Era o barulho de uma turbina, não era o barulho de jato. Se vocês ouvirem um Boeing, um 737 mesmo, parado, ele tem uma turbina que fica girando para alimentar o sistema elétrico do avião e o sistema de climatização, o ar-condicionado do avião. Então ele estava no motor com as turbinas de propulsão desligadas. Mas a turbina de fornecimento de energia para bordo, para luz, para ar-condicionado, para galho, para todo o sistema de instrumentos do avião, ela está ligada. E a gente ouve aquele barulho estridente. Era esse barulho que fazia essa nave estar se aproximando da gente. Ela passou bem em cima da casa, em cima das árvores. Mais uma vez, ele sabia exatamente aonde a gente estava. E o que estava fazendo? É mato aquilo ali. É difícil você localizar. Ele foi em cima. Logo em seguida, eu entrei e chamei o sargento. Bom, agora não tem mais fuga, não tem mais nada. Vamos embora. Vamos entrar, porque acabou de acontecer isso assim, assim. O sargento, vamos embora. Vamos embora. Entramos na embarcação e fomos apanhar o Luiz, que morava uns 200 metros à frente. O Luiz veio conosco, mas prevenido, veio numa sua canoa pequenininha. Qualquer coisa ele pulava fora, como fez. Então ele veio com a gente acompanhando na canoazinha dele. E nós fomos no bote. Quando chegou lá, ele mostrou: só entra aqui, o lugar é. Nós fomos e ficamos embaixo do lugar onde ele tinha armado a tal da plataforma para caçar e onde começou essa história. Ficamos de umas 8 e pouco até umas 10 e meia. Eu falo 8 e pouco, que vocês devem estranhar, mas fazem 20 anos. Nessa altura, foi tudo escrito com precisão dos relatórios. Eu estou usando a aproximação. São 20 anos e a gente, precisão de hora, detalhes de dia, a gente não grava, mas o relatório está por aí e está tudo gravado ali, tudo escrito, com precisão. A água subia, subia, subia e a gente estava para morrer afogado ali e nada acontecia. E nós protegíamos o equipamento. E a água subindo. A maré estava enchendo. Aí nós tomamos a decisão de voltar para a embarcação. A embarcação, providencialmente, já estava notando que podia entrar naquele rio. Ela veio e nós embarcamos e voltamos. Os sargentos queriam retornar, pensavam que ia retornar para Belém. Já que nós ficamos no lugar e não aconteceu nada, eu mandei que a embarcação ficasse na outra margem, que fosse ancorada na outra margem e que nós ficássemos lá. E disse a eles: vamos ficar essa noite aqui. Então, os sargentos reclamaram um bocado. Pô, não temos nem café, não temos nada, eles não sabiam que ia ficar essa noite. Não, não, vamos ficar a noite aqui. Eu talvez, se não fosse aquela incidência da primeira nave que veio em cima da casa do vigia, eu talvez tivesse voltado para a Belém. Mas aquilo me deixou bastante intrigado. Eu resolvi ficar. Aí, em torno de umas 11 horas da noite, o sargento estava conversando embaixo, ele estava lá. Na toda da embarcação, em pé. Estava observando o céu. Ele podia se distrair, eu não podia.
eu observei que o rio afunila, quando você está na posição, ele vai afunilando. Lá no fim, próximo da olaria, nós estamos a 2.000 metros de distância da olaria. Lá na olaria, aonde passou a primeira nave, uma luz muito forte, um sol amarelo, ampla, mas uma luz muito forte, ela vinha cruzando o rio na direção da Baía do Sol para a olaria, Baía do Marajó para a olaria. Eu chamei a atenção dos sargentos, olha lá, e eles passaram a fotografar e a filmar. Nessa vez nós conseguimos filmar. Nessa vez nós conseguimos fotografar. Aquela luz passou baixo e ficou a filha dela, aquela marca dela no rio. Aquela luz vinha até a gente no rio. Como a gente vê uma luz do outro lado, a Bahia do navio, aquela luz vem até próximo da gente. Isso acontecia com aquela luz. Nós passamos tudo o que era necessário, direção, horário, intensidade, tudo que podia ser de validade para o relatório. E ficamos mais animados. Em torno de meia-noite, o sargento não podia ficar o tempo todo olhando com ele. Tem uma conversa, um álcool e cigarro. O Luiz disse então que ia fazer um café, buscar café na casa dele. E saiu na embarcaçãozinha dele para apanhar o café. Nessa hora, cruzou por cima da gente, veio na direção, estou olhando para o início do rio. Na minha esquerda, para a direita, ou seja, da Baía do Marajó para o continente, uma luz muito forte, uma luz amarela, ampla, muito forte, e veio se aproximando. A gente, quando estava na beira do rio, até se distraiu um pouquinho, porque tinha uns macacos que ficavam pulando aqueles gás lá, brincando, comendo alguma fruta, alguma coisa lá, e estava assustado, talvez, com a nossa presença ali, e a gente até brincava, distraindo os macacos, estavam mexendo nas árvores ali. Aí eu chamei o sargento, olha para cá, e pensava que era essa história de algum macaco, alguma coisa lá. O cara, quando eles olharam, uma luz muito forte, se aproximando. Eles pegaram os equipamentos, e ficaram prontos para fotografar o que viesse ali. Quando chegou na porta da margem do rio onde nós estávamos, aquela luz, ampla, muito forte e muito grande. Quando eu falo grande, é muito grande mesmo, uma coisa imensa. Ela parou, apagou, imediatamente ela apagou. E nós vimos o que era o núcleo daquela luz âmbar, que eu nunca tinha visto. E nós, nesses meses todos de pesquisa, nós nunca tínhamos visto. Era uma forma parecida com a bola de futebol americana, aquela bola que tem dois bicos. Bola de futebol americana. Era uma forma daquela. Era um zeppelin. Como um zeppelin? Amba. E translúcido. Não era metálico. Não dava aspecto metálico. É como se tivesse um abajur com uma luz amarela dentro. E cheio de janelinhas. Não deu para contar quantas janelinhas, mas muitas janelinhas. Passando a baixíssima velocidade, exatamente em cima de onde estava ancorada a embarcação, com todo o pessoal da cidade dentro. E essa nave, passando baixo, ela estava a uns 150 metros de altura. Estava mais baixo do que aquela aparição que eu falei para vocês na Baía do Sol. Ela estava em cima da gente, uma coisa muito grande. Para vocês terem uma noção, um Boeing
737. Ele mede 737-200, ele mede 52 e 56 metros de comprimento. Ele tinha o tamanho de dois Boeing daqui, ou seja, em torno de 100 metros de comprimento. É uma coisa muito grande, flutuando em cima de você, cheio de janelinha. E com um barulho desse, e com aquela catraca no meio. Não sei o que é aquilo, mas fazer esse barulho mesmo. Tivemos tempo de fotografar, de filmar. Mandei até que o sargento, era um japonês que estava operando a filmadora, ele parasse de acionar o mecanismo da filmadora, porque eu não queria estar iludido se seria o barulho da filmadora operando ou seria o barulho da nave. Ele parou de operar a filmadora. Silêncio absoluto, e o barulho continuava, e a catraca continuava naquele fundo daquele barulho. E aquela coisa passou e foi na direção da outra margem do rio e desapareceu. E eu falei para o sargento, agora mesmo é que eu não vou embora. Agora nós vamos ficar esperando o café do Luiz. Se não levaram o Luiz, porque o Luiz tinha subido atrás de uma ilha. Mas, felizmente, em torno de uma hora da manhã, o Luiz chegou e trouxe o café que a gente tanto estava querendo. Pão, antes de ontem, mas era pão. E nós nos distraímos com aquilo ali. Às 2 horas da manhã, 1h40, na margem oposta do rio, eu estava sempre voltado para a direção da olaria. Na margem oposta do rio, lá no início, lá da olaria, veio uma luz. Isso era 1h40 da manhã. Veio uma luz, muito forte também, já não era âmbar. Essa luz é uma luz azul, um azul muito bonito. Às vezes a gente vê a prefeitura, uma prefeitura da prefeitura, fazendo serviço de solda na rua, aquele brilho de solda, é aquilo, aquela intensidade. Só que essa luz, dessa nossa, da empreiteira, que fica a sua lua na solda elétrica, ela ofende a vista da gente. Você não consegue firmar a vista há muito tempo naquilo ali. Machuca a vista. E essa não. Você podia ver continuadamente, podia fixar que ela não te incomodava. Era muito bonito, mas não incomodava, muito brilhante, mas você ficava vendo confortavelmente. Não havia nenhum desconforto você olhar aquela luz. Ela veio acompanhando o rio. Quando chegou na direção aproximada da ilha, essa luz entrou na direção de Belém, na direção do continente. Mas sempre baixinho, em cima das árvores. Aquele sol azul enorme. Foi na direção de Belém e a gente do barco, todo mundo filmando, fotografando, e a gente do barco via que ela estava fazendo, ela tinha feito isso e continuava caminhando paralelo ao rio. E depois, ela veio na nossa direção. Ela veio na nossa direção e parou do outro lado do rio. Depois disso tudo ocorrido, para a exatidão de relatório, nós fomos medir a distância para poder fazer um trabalho bem feito. Um trabalho que eu pudesse assinar. Então teria que ter precisão. Essa luz veio, foi, acompanhou, veio paralelo ao rio, depois veio na nossa direção. Veio e parou na nossa frente. Eu digo a vocês que os heróis brasileiros pularam dentro d'água porque nós estamos cumprindo uma missão ali. E nós tínhamos que ir até o fim.
porque vontade deu. Era incrivelmente assustador aquele sol monstruoso na sua frente e você não sabia dali em diante o que iria ocorrer. Aquilo parado na nossa frente, iluminando tudo, tudo claro, a gente olhava, estava azul também. A gente olhava até e estava azul. O barco estava azul, estava tudo azul. E nós realmente olhamos para a cara do outro com medo. E aí, e agora? O que, que vai acontecer? O Luiz estava dentro do barco. E dizia, eu não falei para que não vim aqui? Estava lá escondido com um garotinho. Eu estava dentro da cama agora, eu não falei para não vir aqui? Aí nós ficamos parados olhando e filmando. Quem não estava com o equipamento fotográfico ou filmador era eu. Mas os outros todos, os membros da equipe, todos eles estavam com algum equipamento de excelente qualidade e de muito bom resultado técnico desse equipamento. Essa luz ficou na nossa frente uns 5 a 6 minutos. Muito tempo. Para assustar a gente foi muito tempo. De repente a luz parou. Acabou. E nós vimos de novo a nave que eu falei que tinha forma da bola do futebol americano passou assim. Essa estava, quando apagou a luz, ela estava na nossa frente assim, em pé. E tinha 100 metros de altura, mais ou menos. Um monstro desse. Pra você ter uma ideia, você está a 70 metros de piso de 30 andares. É um companheiro inventado em pé na frente da gente. A fotografia continuou filmando, anda. Continuamos filmando, fotografando e vendo aquilo. E depois que ele apagou, não demorou muito. Ele começou a subir, lentamente. Como isso que eu vou fazer aqui agora? Nessa velocidade. Devagarinho. Subindo devagar. E a gente olhando. E aquele monstro subindo. E foi subindo. E foi ganhando um pouco mais de velocidade. Quando ele estava em torno de 1.000 a 1.500 metros de altura, o teto estava a 1.500 metros de altura. Teto é a altura da mais baixa nuvem. É termo de aviação. Então a nuvem mais baixa estava a 1.500 metros. Quando ele chegou na altura do teto da nuvem, ele passou por essa nuvem. Tá? E nós ouvimos um estrondo muito alto, um trovão surdo e um clarão enorme no céu. Aí ele tinha acionado os seus propulsores e disparou com uma velocidade vertiginosa para o céu e desapareceu. Quando estava subindo, na ponta tinha uma luz vermelha. De cima, lá de baixo, uma luz verde, que ficavam piscando. Luz vermelha e luz verde. E aquele monstro subindo. Quando chegou a 1.500 metros de altura, muito estrondo, barulho surdo. Não tinha um barulho na explosão, um barulho surdo. Quer dizer, um barulho, um trovão surdo, assim, um barulho calido. E uma claridade muito grande. E ele. Dali para frente a gente viu uma luz forte subindo. Vejo que não houve intenção nenhuma de prejudicar a qualquer um de nós. Teriam todas as condições. Mesmo no momento em que ele decolou, em que ele saiu da nossa proximidade, do chão onde estava, ele saiu com cuidado. Porque se acionasse os propulsores, que acionou a 1.500 metros, com certeza que a gente tinha danificado a todos nós. Então eles tiveram cuidado. Havia uma inteligência dentro daquela nave. Inteligência, uma inteligência piedosa, porque
sobressaltou a 1.500 metros de altura. Esse fato foi fotografado, foi filmado, e no dia seguinte, no café da manhã, eu estava no quartel-general e o brigadeiro na mesa do comando chegou: o que está rolando? O que resultou de ontem? Ele sabia da operação. O que nós iríamos fazer? Que nós iríamos para a posição de Dinho e Flávio Luiz. Ele aconteceram coisas incríveis que nós conseguimos registrar com fotografia e com filmes, filmadora. E tem o depoimento de todos que estavam na operação. São pessoas confiáveis, são pessoas que já trabalham há anos no serviço e, portanto, não são pessoas de reputação duvidosa. Depois nós vamos conversar com o meu comando. Querida, realmente o café tinha muita gente. Os filhos foram revelados. A filmadora tinha imprimido uma imagem que nós não vimos. Essa nave que estava em pé na nossa frente, nessa posição, ela tinha uma porta aberta, porque depois do filme da filmadora revelado e dos filmes das máquinas fotográficas, eles coincidiam em algumas fotos com a nave da filmadora. Ela foi feita a exposição, foi passada no auditório para os oficiais de alto nível, major para cima, os oficiais superiores, uma sessão especial para ver o resultado da operação. E foi feito isso para todos os oficiais do primeiro comando. De major a coronel assistiu, foi passado no auditório, um auditório como esse, e depois foi compartilhado em o que se chama de step by step, passo a passo, pé a pé, quadro a quadro. E nós temos muito medo de fazer esse tipo de exposição, de projeção, com medo de queimar a imagem. Realmente, depois um coronel, que era comandante do esquadrão de reconhecimento e ataque, ele interessadíssimo nisso, pediu para levar para casa e para... Ele conseguiu queimar, conseguiu a paciente queimar dois quadros. Mas os outros ficaram intensos. Nesses quadros a quadro que nós passamos, havia uma porta em cima, na ponta, na extremidade superior da nave, uma porta aberta e uma luz, um foco que se dirigia para a nossa direção. Então, sabe, nós não vimos isso. Isso foi a filmadora que revelou esse trabalho. Nós não vimos luz nenhuma ali na nossa direção. Nós vimos aquela nave, nós vimos a primeira, aquela brilho, depois o brilho apagou, aquela nave imensa na nossa frente, mas não vimos nenhum foco de luz na nossa direção. E no filme existe esse raio projetado na direção da embarcação de nós estamos. Esses filmes foram revelados, já lhes falei. Um filme é as aeronaves. Três filmes eram meus. Esses filmes foram guardados, foram confiscados pela aeronave. Até hoje não trazer o meu filme, porque depois essa operação ela terminou no final do ano, foram 4 meses. Ela terminou no sentido de, dia a dia, de colocar vários militares, bastante equipamento, bastante empenho, dia a dia, durante 4 meses. Foi a operação mais longa que foi feita, que eu saiba, em cima desse objetivo. E com resultados muito bons. Essa operação depois ela continuou mais episodicamente. Fatos que iam acontecendo e que a gente ia resgatar a verdade disso.
E o que eu falei para vocês no início da nossa conversa é que a gente notou que estava sendo coberta aquela região amazônica por faixas. Começou no Maranhão, na ilha dos Caranguejos, que depois eu vim saber e mandei investigar, e é verdade, esse fato foi muito investigado por um amigo meu e da Irene, o Bob Pratt. E foi você que indicou o problema da Crab Island para o Bob Pratt. Certo? O Bob Pratt fez um excelente trabalho e aí nós ficamos sabendo que começou isso por Fortaleza, muito rapidamente, depois passou pelo Maranhão, depois quem tem o mapa do Brasil na cabeça, naquela região amazônica, está entendendo bem essa cobertura. Fortaleza, Maranhão, aí aconteceu Crab Island. Crab Island é porque foi escrito um trabalho em inglês e Ilha dos Caranguejos. Foi morto lá. Foi morto. Com queimadura. Eu tenho até atestado de óbito guardado na aeronáutica desse cidadão que morreu, desse pescador que morreu. Cobertura de faixa, depois veio Belém, depois subiu região de Monte Alegre, Santarém, Itacoatiara, Manaus, e foi coberta a Amazônia toda durante cerca de 2 anos. Coberta em faixa. Como nós fazemos na aeronáutica o que a gente chama de aerofotogrametria, cobertura fotográfica de uma determinada região com objetivo militar ou não. É assim que a gente faz. Nós, aqui, fazemos assim. E eles fizeram a mesma coisa. Ok? É, Coronel, quantas fotografias do Operação Prato conseguiu? Aproximadamente. Nós fizemos cerca de 400 a 500 fotografias. Tá? Dessas 400 ou 500 fotografias, nós conseguimos identificar várias formas de naves, várias formas de sonda. Nós conseguimos fotografar a nave-mãe com saída e retorno de naves menores que saíram para cumprir alguma missão e retornaram para a nave-mãe. Essas fotografias foram feitas, foram processadas, foram examinadas. O relatório todo foi feito com bastante cuidado e esse relatório foi enviado para a aeronáutica. Deve estar no Estado-Maior. E uma parte dele está em Belém, mas é inacessível. Ninguém poderá. O miolo dele, algumas partes foram tornadas públicas. E por isso eu estou conversando aqui. No início eu falei que 20 anos eu guardei segredo. O Jevaer até brinca comigo, você guardou segredo 20 anos, passou desaparecido 10. Não é. Eu saí de Belém em 1990. Vim para o Rio de Janeiro fazer uma obrigação militar minha, que era o curso de Estado-Maior, sem o qual a gente não está habilitado à promoção, a brigadeiro. E eu tinha que fazer esse curso. Vim, terminei o curso em 90, e depois, logo em seguida, eu pedi minha passagem para a reserva, eu fiquei, eu andei, vai fazer turismo, e andei andando. Andei, voltei para Belém um tempo, Fortaleza, Natal, e voltei para o Rio de Janeiro. Eu não sou carioca. Minha mulher é carioca. Eu não sou carioca. Eu nasci, por acaso, em Manaus. Meu pai era militar. Eu fui criado em São Paulo e no Rio de Janeiro. Eu só voltei a Manaus em 1965, já com mais tirante. Uma viagem que fizemos. Eu saí com 9 meses e só voltei depois de formar, já oficial. Eu fui criado aqui no Rio de Janeiro e em São Paulo. E Belém, como eu falei para vocês, voltei para servir, já era quase capitão. Tá? Então, aquela região, para mim, tem uma paixão muito grande, eu tenho uma paixão muito grande por aquela região. Fui muito feliz ali, tive uma felicidade muito grande de ter estado lá naquela ocasião e que também o meu comandante acreditava nessas coisas. Isso tudo é questão de
estar no lugar certo, na hora certa, com o tempo. Isso aconteceu. Eu estou muito feliz por causa disso. Gostaria de agradecer muito ao Coronel Holanda. E se vocês têm alguma pergunta para o próprio Coronel ou para o Mário Miguel, gostaria de chamar aqui agora. Alguma pergunta, por exemplo? Não, eu já me fizeram uma vez uma pergunta, se nessa oportunidade houve alguma ingerência de alguma potência estrangeira com respeito às nossas investigações, não? Houve apenas um contato fortuito e o companheiro da Força Aérea Americana, mas apenas por nós estamos conversando aqui, tá? Mas por que que há um resguardo desses assuntos? Veja bem, não sei se você assistiu uma entrevista que foi feita no Fantástico, eu conversei muito mais do que saiu ali, porque aquilo é editado, tá? Então veja bem, são perguntas que se faz para uma organização, para uma instituição de respeito, para o governo, que tem responsabilidade nas suas respostas, tá? E são três perguntas que fazem para os quais nenhum governo tem resposta. E fica difícil você dizer, ah, aconteceu isso e tal, mas logo em seguida tem resposta. Quem são, da onde vêm e o que eles querem? Nenhum governo pode responder isso. O que está mais avançado, eu posso lhe garantir, o que está mais avançado, está mais perto dessa resposta, é o governo americano, e não fala. Alguma coisa, alguns oficiais já começam a dizer, alguns astronautas já reportam alguma coisa, alguns cientistas da NASA já chegam a fazer comentários, mas essas três respostas que são colocadas logo ao governo não são respondíveis. E fica muito difícil o governo admitir que não tem resposta. Eu mesmo estou dizendo a vocês aqui, porque hoje eu já sou, me considero um cidadão comum. Eu não tenho mais as minhas obrigações militares. E depois, tenho as obrigações de sigilo de operações que envolviam a segurança do Estado. Essas eu não podia estar comentando com vocês. Mas essas operações, todos viram lá em Belém. Os repórteres fotográficos e jornais fotografaram em Belém. Então, passei 20 anos guardando segredo? Não. É que eu achei que eu estava até sendo egoísta. Eu estava implantando o trabalho de uma pessoa que admiro muito, que é a Irene Greg. Repeti. Que é o trabalho do nosso amigo Rangel, de Gevaé, de Rafael Centeiro lá, de outros amigos. E eu estou ficando velho. Eu já estou entrando nos 60, daqui a 2 anos eu faço 60. Daqui a pouco o coronel vai lá para ele, sabe? Aí acabou, enterra junto, acabou a história. Eu acho que eu tinha a obrigação de lealdade. Vocês estão curiosos, estão interessados, de dizer, eu realmente vi. Dentro do relatório, projetado os filmes, regalados as fotografias, qual foi a repercussão, qual foi a leitura que a aeronáutica fez disso? Esse relatório, ele
ele chegar a essa altura. O que eu tenho visto são, excertos desse relatório, são destaques desse relatório. Ele sofreu uma análise, observado, foi analisado, e foi reduzido, foi condensado e foi mandado para o Ministério da Aeronáutica, o Estado da Aeronáutica. Eu não sei que tratamento foi dado a ele lá. O que foi dado por nós no primeiro comando, a receptividade do meu comandante e dos oficiais com quais nós tivemos a honra de servir naquela ocasião, foi a melhor possível. Embora uma vez ou outra, no decorrer da operação, tenha saído alguma oração, alguma piada, alguma coisa. Nem sempre se não acredito. Mas no comar, a aceitação foi excelente. Foi total, posso dizer. No Ministério da Aeronáutica, eu não vi, eu não sei. Está restrita ao Estado-Maior da Aeronáutica. Eu não sei se algum oficial ou alguma comissão está estudando este e outros dados que tenham chegado às mãos do Ministério. O que eu posso lhe dizer é que eu não tenho nenhuma notícia, porque embora esteja na reserva, eu ainda tenho amigos que hoje são brigadeiros e estão na ativa, eu não tenho nenhuma informação de que exista operação contínua e constante sobre este assunto para esclarecer. Está difícil, senhor Pergunta? Da hipnose. É possível, é absolutamente possível, uma pessoa devidamente treinada mentir. É isso aí. Mesmo hipnotizado pode mentir. E por isso é que há uma séria restrição no aproveitamento da hipnose em assuntos legais. Então, por exemplo, há juízes que não aceitam o uso da hipnose num processo dependendo do caminho que vai tomar. Mas, de outra maneira, ainda tem ocorrido com muita frequência ultimamente a utilização da hipnose em sentido policial. Eu dou um exemplo. Há um grupo de pessoas num banco, o banco é assaltado. E os bandidos pegam o dinheiro, saem, pegam seus carros e saem com os automóveis. Você vai pegar diferentes pessoas e cada uma delas vai dar um depoimento diferente. Porque a pessoa foi nervosa, aflita, e um vai dizer que o carro é de uma cor, de uma marca, o outro vai dizer que é de outra cor, de outra marca, e assim fica uma história extremamente confusa. Você faz uma hipnose nessas pessoas, e essas pessoas, a hipnose nada mais é que um estado alterado de consciência, onde se processa uma situação de relaxamento. Aí essa pessoa amplia enormemente a informação que ela deu, lembrando-se de coisas que ela seria capaz de jurar que não sabia. Por exemplo, ela vai dizer não apenas com absoluta precisão a cor do carro e a marca do carro, mas inclusive ela pode apresentar e informar a placa do carro que ela não lembrava sequer de ter visto. E são coisas que então você vai conver e verifica. Mas, voltando ao que o Jalil disse, o mentiroso, se quiser, mesmo hipnotizado, mente. Não, é muito difícil. O indivíduo, o Dr. Max jura que nós tivemos uma pessoa dessa com a qual nós trabalhamos.
Nós fizemos uma hipnose várias vezes, um rapaz extremamente interessante, quando fizemos o consultório dele lá na casa, o Dr. Max. Ele tem um consultório e atrás do consultório tem uma área grande, onde ele tem uma espécie de um auditório, onde ele reúne pessoas de alto nível para assistir a alguns trabalhos. E foi lá um rapaz, cada vez que via lá, o Dr. Max convidava várias pessoas para assistir, e no fim o Dr. Max jura que esse indivíduo mentia sobre hipnose, que ele armou. Eu não sei se eu estou mais absoluto, mas ele jura que a pessoa mentiu. Porque ele foi fazer umas verificações depois e constatou. Infelizmente, eu diria que outras perguntas que eu já estou tendo feito lá fora, a gente tem um evento aqui, em outro grupo logo depois. A gente tem que colocar o áudio fora. Agradeço a presença de vocês, até a próxima, gente. Obrigado. Quem tiver carro no estacionamento deve procurar sair logo para não ficar preso pelos carros quando está chegando. Obrigado.